Olha quem chegou, galera. Futebol Revolution 2018, certo? Download aqui, certo? Na descrição do link. Só baixar aí, galera, tá? É o APK do Futebol Revolution 2018. Deixa ele iniciar aí. Dá o like, viu? Dá o like. Dá o like aí, ó. Like. Aqui, ó. You need installation APK Pure em smartphone, ok? Galera, aconselho vocês a instalarem também o APK Pure, tá bom? Bom, aqui começou, ó. Cristiano Ronaldo. Perfect. You made the right choice. That's it. Keep attacking. Opa. Valeu, galera. Baixa o jogo aí, ó. Vou deixar também na descrição aí do vídeo o grupo no Facebook e no WhatsApp, tá bom? Valeu aí, ó. Só baixar, galera. Não tem frescura aí.